Tá na boca, tá na boca, tá na boca, tá na boca. Sejam bem-vindos ao canal Salt Fishing Brasil. Já estamos aqui com uma traíra, porque estamos numa pescaria aqui na represa de Mauá, no interior do estado do Paraná. Estou aqui com meu brother Soneca, da SF Pro Iscas, meu parceiro de pescaria. O Filipinho, que estava comigo, já descartei ele porque ele é muito pé frio. Mas para quem não sabe, o SF vem do Soneca e do Filipinho. Beleza? A gente vai fazer uma pescaria de chatterbait, tentar pegar as traíras aqui na represa de Mauá. Pescaria de fundo, teve uma inversão térmica, tá friozinho, vamos tentar achar as bichinhas no fundo. É ou não é, Soneca? Ah, vai sair mais aí. Agora, esse horário agora em diante que vai ser bom. E tem tudo pra dar certo, né? Fechou. Só uma pescaria boa. Vamos lá, pessoal. Vamos tirar essa traíra aqui, soltar ela e vamos atrás de mais. Sejam bem-vindos. Saiu lá a primeira? Saiu a primeirinha. Vou tirar mais água pra não atrapalhar. Vou pegar o passaguá. Aguenta aí. Segura ela aqui. Aguenta lá. Vou pegar o passaguá aqui pra garantir. Vamos lá. Subi ela. Tá no puçar. Saiu a primeira, irmão. Saiu, demorou, mas saiu. E aí, pessoal? Pega o boga? Vamos pegar o boga aqui. Porque a traíra, pra manipular, meus amigos, melhor é com segurança, pra nós e pra ela. Evitar, né, tentar não machucar a boca dela, mas o boga é a única segurança que a gente tem. Olha, vai lá. Domina a bichinha. Pegou bem no canivetinho dela aqui. Esse aqui é o, lembrando que é o protótipo, né, Felipe? A gente tá pescando hoje, pessoal, até deixa eu mostrar pra vocês a minha aqui, ó. A gente tá pescando com duas iscas, eu tô usando a chatter. Deixa eu segurar ela na água, ó. Eu tô usando a chatter bait, que é a isca tradicional já da SF. A isca que consagrou a SF no mercado, introduziu a SF no mercado. E agora o Filipinho tá testando iscas novas, justamente para tentar diversificar um pouco mais, né, para quem gosta de usar, no caso spinner. Então mostra aí, Felipinho. Deixa eu tirar ele aqui. Quer o alicate? Acho que é melhor. Aí, guri. E esse aqui é um spinner que está sendo desenvolvido. E se der tudo certo, do jeito que está dando, logo estará no mercado para vocês, tá? Então, é o tipo de isca que vai muito bem para atrair em represas fundas como essa aqui, para a gente pescar fundeado, né? Buscando a traíra nos drops, nas estruturas. Nós estamos uma pescaria bem difícil, não está fácil, e mesmo assim a gente conseguiu tirar um peixinho. Vamos lá? Quem quer soltar a bichinha? Extrai ela aí mais uma vez. E vai para a vida, menino. Crescer, vai. Isso aí. Vamos lá, Filipão. Vamos atrás de mais aí, ver se a gente tira uma melhorzinha pra mostrar pra vocês. Não. Tá bom. Cara, não desperdiço nada. Vai subir. Vamos lá. Um passador. Pessoal, quem quiser me contratar, guia Felipe aqui na represa de Mauá. O rei do passador. Carinho jogona. Grande valeu. Soneca. Eu tava fazendo o meu nó, rapaz. O homem não para. Boa, Soneca. E olha aí, né? Tu falou que ia trocar de chatter. Tentar uma outra cor. Vermelha. Deixa eu tô atrapalhando aqui, peraí. Ai.
Ó, eu acabei de colocar minha chata, vou optar por uma preta. Soneca tá com uma branca com vermelho, seria essa aí, é uma palhacinho, né? É. Uma palhacinho, um grubizinho, mesmo grubo que tu tava usando antes. O mesmo. É, moçada, não tem jeito. Soneca é o cara que mais conhece a represa aqui, pesca há bastante tempo. É, o dono das iscas, o que que eu vou fazer? Não vou ganhar na casa dele, né? Vamos soltar vai sair ela? Vai sair mais, vai sair vai mais. Vai sair, se Deus quiser. Vamos lá, vamos manejar ela aqui, pessoal. Aí já soltamos ela pra vocês. E vai pra vida, bicho. Vambora. Soneca, aproveita. Vamos mostrar o teu material e o meu material pro pessoal entender mais ou menos o que que seria um material bom pra utilizar com chatter, spinner. Só vamos ficar dentro do barco que é melhor pra ele gravar. É, o que que tu tá usando de vara, linha, líder? Tá. Então a vara aqui, essa vara é uma customizada, é 7 pés, 20 libras. Carretilha Scorpion, linha 0,23 e o líder 0,52 milímetros. Beleza. Agora a libragem eu não lembro deles exato. Tá. Pessoal, eu tô usando uma 17 libras de 6, 3 pés. Tô usando linha 0,21 e um líder... Eu tô com um líder um pouco fino aqui, tá? Tô com um líder 0,47, o ideal seria até um pouquinho mais grosso. Mas o que que eu quero dizer, o que que eu quero que vocês entendam? Nós estamos utilizando um material mais pesado do que seria necessário pelo tamanho do peixe, mas por quê? Nós temos uma isca pesada de recolhimento e nós estamos pescando na profundidade, então a gente precisa ter bastante força de arranque para a famosa chasqueada na traíra. Então por isso que o material normalmente para esse tipo de pescaria é um pouquinho mais forte, tá? Então quando você for optar, opto por varas de 17, 20 a 25 libras, de 6,3 até 7,3, 7,2 pés. Beleza? Vamos lá. Mas o líder fino não tem problema, né? Não tá pegando peixe. Não pega, é quase que eu tinha ter falado isso. Boa. Eu falei. Ah, tá aí? Pode ser. Não, daí eu, Felipe e o Patrick cortando de isca. Olha isso, Patrick. Ah, é verdade. No caiaque assim, ó. Depois eu boto, velho. Aí, chovei também aqui embaixo, cara. Foi onde bateu a minha. Eu tinha parado. Peraí, Soneca, é grandinha? Vou pegar o passaguá. Aguenta lá aí, vou pegar o passaguá pra você. Que hoje eu tô só de guia mesmo. De passaguazeiro. Opa! Ah, garoto! Porra! Saiu a primeira. Bom, pessoal, minha, né? A SF é de Soneca e Felipinho. Os dois já pegaram peixe. Olha aí, cara. Você vê, foi bem onde bateu. Eu parei o motor bem onde a gente tinha tido a outra ação. Aí sim, Soneca. Chegando já. Te vira com ela aqui. Vou pegar o bogo aqui pra você. Segura ela por enquanto aí. Pra gente já mostrar pra galera aí. Aí, pessoal, só pra detalhar aqui pra vocês. Vocês viram antes eu montando ela. Então a chatter é uma isca de recolhimento. Chatter bait, né? Uma isca de recolhimento. Se arremessa aqui, a gente deixa ir até o fundo. Pode fazer recolhimento contínuo ou fazer pindocado. Você levanta a isca, deixa ela descer de novo, levanta. Ela trabalha sempre com recolhimento, tá? Aí a gente utiliza trailers, né? Iscas de soft, utilizando como trailer. Eu já utilizei, inclusive, sem nada e também funciona muito bem. Mas aqui a gente está optando por dar volume para a isca. Então essa aqui é a chatterbait da SF. Ó, dentada da bichinha aqui, ó. Essa já está judiando, já. É, já pegou peixe, né? Já bateu bastante, né? Tá bem difícil, como vocês sabem, o Felipinho. A gente fez uma substituição, tirou o Felipinho e trouxe o Soneca. Beleza? Solta lá, Soneca. Faça a gentileza pra nós. Fechou. Vamos lá, vamos atrás de mais. Valeu. Boa. Cabeçudinha. Opa, aí é boazinha, tá? Ah, chatterbait que não nega serviço. Vem, garota. Vem cá. Opa. Vem, garotinha. Vamos. Aí sim, Soneca. É, aí ficou foi... claro aqui que o Felipinho... É pé frio. Pé frio demais. É muito pé frio.
Olha só que interessante, galera. Agora fica aquela questão, será que foi ou não foi isso? Eu fiz duas mudanças de ontem para cá, agora. Mudei a cor da chatterbait e mudei também o soft. Agora, quem vai me dizer que isso vai ser a diferença? A gente não sabe, né, pessoal? Não tem como dizer que isso foi determinante, mas eu confio muito em chatterbait preta. E não deu outra. Tá aí, ó. Que coisa mais linda, hein? Uma bela traíra aí na chatterbait cor preta. Tô usando como trailer uma Bomber Swim da Camalesma também. Excelente para esse tipo de montagem. Vamos tirar uma foto dela aqui e já voltamos. E aí, pessoal. Vamos já tirar ela aqui, ó. Já vamos soltar, bichinho. Ó. Tava com vontade, hein? Não quer nem soltar agora. Pera aí, garota. Não, faz isso. Aí. Aí, pessoal. Depois eu mostro isso aqui pra vocês. Vamos soltar ela aqui, ó. Ai. Foi embora. Ó, pessoal, o detalhe que eu falei pra vocês. A minha preferida, tá? O Soneca sabe e o Filipinho também, porque sempre que eu peço a preta. E aqui eu tô usando de trailer um shed. Você pode usar um bomber, né? A gente chama de bomber swing. Qualquer shed com pedal aqui vai ser uma boa opção também. Beleza? Vamos lá, vamos atrás de mais. Tá na boca, tá na boca, tá na boca, tá na boca. Aí, ó. Ah, garotinha. Tava na boca, né, minha filha? Vem, garota. Vem, garota. Ah, minha filha. Que cena linda, galera. A traíra tava com a isca na boca. Bem interessante essa. Vamos lá. Ô, guria. Aí sim, Soneca. É, Soneca, decretado. Não tem jeito. Filipinho fica em casa. Tu vem com pescar comigo da próxima vez. Filipinho tem que ficar fazendo isso. Olha aí, pessoal. Essa traíra foi do jeitinho que eu gosto de pescar. Ela colocou a isca na boca, o primeiro toque eu não achei que fosse traíra. O que, que eu fiz? Dei uma esticadinha na linha e só dei dois, três toquinhos pra cima, bem, bem na manha. Aí ela se movimentou. Aí eu tive a certeza que era traíra e fisguei. Vamos lá, vamos soltar ela aqui. Vamos manipular ela. Aqui. Antes que alguém se machuque. Aí, pessoal, até já saiu a isca aqui, ó, quando eu tava pregando ela no buga. Pode ir na loja buscar. Não adianta, pra mim a chatter preta é a melhor. Soneca, não é que eu sempre peço a preta, eu falo pro Filipinho, preta e branca. Pra mim são as melhores, pessoal, não tem... Gosto muito dessa coloração. Vamos lá, vamos soltar essa naniquinha. Parecia muito maior, inclusive, brigou muito. Vem cá, guria. Sorte, vamos aqui no sol. Que você merece uma saidinha bonita aqui, ó. Liberado, Patrick? Oxi. Queria que ela saísse pra lá. Não me ajudou. Vamos lá, que agora ficou bom, hein? Ficou bom. Continuar assim, quem sabe a gente faz mais outra vez, né? Cara, essa foi a clássica. Ah, olha, Sonecão. Aí sim, hein? Vem na caída da isca, né, Soneca? Na caída da isca. Deixa eu passar por aqui, Soneca. Deixa eu pegar o passador pra você. Passaguá, no caso. Ai. Aê, garota. Venha. Chatterbait neles, meu querido. Aê, guria. Olha aí, pessoal. Eu acho que achamos a isca pra agora, né? A chata tá matando a pau. Aí, ó, Soneca. Por favor. O bicho é teu, trate dele. Deixa eu colocar a mão aqui. Beleza, hein? Tudo bem, tudo no mesmo padrão, né, Soneca? Tudo. Mas aqui tem bicho grande, né? Tem. Já saiu traíra grande aqui. Traíra... 60, 65, até 65 eu já vi foto do pessoal que pegou aí. Bacana. O maior foi 60 aqui. É, eu tive outra vez aqui também saindo uma traíra boa de 55, 52. Uhum. Manda lá. Essa altura? Foi embora. Ah, agora estão matando a pau, né, Soneca? Vamos lá. A mãe do Filipinho vai ficar louco. Valeu, Filipinho. Obrigado por ter saído do meu barco.
É isso aí, meus amigos, finalizando a pescaria aqui na represa de Mauá. Quero agradecer a todos vocês que estão acompanhando o canal. Deixe seu like, já se inscreva, procure ajudar a gente a crescer, pra gente fazer mais pescarias como essa. Agradecer meus amigos Filipinho, que me deu azar para um... Para caramba! Para Soneca, Sonecão, valeu, obrigado aí pela parceria. Arrebentamos, hein, Soneca? Demos um show no Filipinho. Brincadeiras à parte, pessoal, a gente bateu bastante isca. O Filipinho até pegou um peixe, eu até aquele momento não tinha pego nenhum. A gente tá brincando com isso porque o Soneca veio pro barco, a pressão foi outra e a gente conseguiu pegar aí vários peixes para mostrar para vocês. Então, pessoal, obrigado novamente. Espero que a represa aqui de Mauá continue sendo uma ótima represa, que o pessoal preserve, para que a gente possa vir aqui fazer mais trabalhos e vocês também possam vir aqui pescar. É pertinho de Curitiba, no interior do Paraná aqui, muito bacana. Pessoal, parabéns pelas iscas, matando a pau, estão no mercado. Obrigado. Aí. Eu já uso o SF há um bom tempo, hoje a gente tem uma parceria e vem muito material novo por aí, tem spinner vindo, né? Tem outras iscas. Tem outras aí, para vir logo logo. Então fiquem de olho aí, acompanhem o trabalho deles no Instagram, vocês vão ver muito material. E ó, tá fazendo uns spinner para mim para Amazônia. Vai ficar animal, hein? Beleza? Animal. Fechou? É mesmo. Vamos tomar uma agora então? Agora é a hora. Então fechou. Sonecão, obrigado. Vamos lá. Valeu.